Olá, pessoal da TV Estado Play. Estamos aqui recebendo novamente, graças a Deus e graças à saúde que Deus deu a esse cidadão, professor Carlão do Instituto Sangue Bom, retornando do projeto 800 quilômetros. A gente lembra que ele saiu aqui no dia 7 de setembro, chegou dia 18 de setembro na cidade de Jaú. Foram 800 quilômetros percorridos de bicicleta e a pé. Graças a Deus venceu, Carlos. Que emocionante, meu irmão. Obrigado, João. Obrigado à TV Estado Online, por esse grande desafio. Estou muito feliz. Na verdade, eu gostaria que hoje a gente estivesse de novo no dia 7 de setembro para começar de novo, porque eu acredito que o grande momento da jornada não é nem a chegada, o momento da jornada é a caminhada durante a jornada. Aqui representada pelo nosso caminho percorrido de bike e correndo em direção ao hospital onde eu recebi meu transplante de medula óssea na cidade de Jaú. E emocionante você receber lá o abraço do Dudu, que foi a pessoa que doou para você, né? Fez a doação para fazer o transplante. E agora, em novembro, o Carlão comemora 5 anos de período de transplantado. É isso, Carlão? Perfeito, João. Assim, todo o caminho foi bastante emocionante. Na largada, eu tive a companhia de um casal de corredores aqui, o Paulo e a Mari, que fizeram os primeiros 10 quilômetros comigo. O que que é particular? Eles vão fazer 1 quilômetro, porque a Mari tinha acabado de fazer o segundo ciclo de uma quimioterapia, ela vem fazendo um tratamento. Aí, no meio do 1 quilômetro, eu falei assim: vamos até o 3? Vamos, fomos até o 3. Chegamos no 3, vamos até o 5, vamos até o 5. Mari, aguenta até o 10, vamos até o quilômetro 10. E é muito bacana de ver a capacidade, ela representa a mulher brasileira, uma guerreira, que vai lutar e vai vencer. Um beijo, Paulo, um beijo, Mari. Então já começamos de forma bastante impactante e emocionante o desafio. E percorremos 117 quilômetros no primeiro dia. Chegamos até a cidade de Nova Alvorada do Sul, onde fomos acolhidos pela população, fomos acolhidos pelo prefeito, né? E também deixamos lá uma campanha muito forte, doação de sangue e cadastro, doação de medula. Da mesma forma foi isso em Nova Casa Verde, da mesma forma foi em Mataguaçu, recebidos pelo prefeito, pela Câmara Municipal. Da mesma forma foi lá em Venceslau, Presidente Prudente. Em todas as cidades que passamos, somos muito acolhidos por toda a população, na pessoa de seus representantes legais, que iam nos receber. E lá deixamos claro que nossa passagem por lá era levar a mensagem da solidariedade através da doação de sangue, medula óssea e órgãos. E foi muito, muito emocionante. E bacana que no caminho entre Nova Casa Verde e Bataguaçu, não, entre Nova Alvorada e Nova Casa Verde, perdão, meu carro de apoio é à frente, não pode estar lado a lado. Então eu ficava 20, 30 quilômetros à minha frente, eu ia ao encontro dele. Nós combinamos, pode aqui tantos quilômetros, 30 quilômetros, e chegando eu vi o carro parado, desci, era um restaurante. E cheguei lá, falei assim: cara, não, o menino aqui está doido. Falei: o que que foi? O menino aqui foi seu aluno. E viu a Caracas, que reportagem na legal. TV, viu nas redes sociais que você estava vindo. Ele viu o carro parando, que o carro estava com a logo do. Ele ficou desesperado, foi tomar banho para se arrumar para te receber, e me recebeu. E conversamos, ele foi meu aluno há 32 anos atrás, muito querido, foi vereador já pela cidade de Nova Alvorada do Sul, uma figura muito popular lá e querida. Grande abraço. E então esses momentos marcantes e peculiares ao longo do caminho, né? Falando um pouco da minha vida e tudo, e levando a mensagem da solidariedade. Agora, foi um trajeto, um desafio muito difícil, não é? Preparação, muita preparação, é muito desgastante, né? Mas eu acho que o foco que eu tinha de chegar tornou isso um pouco mais ameno. Que maravilha, Carlão. Você levou essa bandeira, você, depois de transplantado, assumiu isso na sua vida, que é estimular as pessoas a fazer a solidariedade, tanto na doação de órgãos, quanto também na doação de medula óssea. A partir desse momento agora, o que o Carlão vai agitar até o final do ano? Nós devemos retomar com muitos dos projetos que estavam parados em função da pandemia. Nós temos o Sangue Bom na Escola, que são as palestras nas universidades e escolas de ensino médio, que são os nossos principais públicos-alvo, já que o cadastro de doação de medula óssea
Hoje ele está restrito para que os doadores tenham entre 18 e 35 anos. Então nós vamos trabalhar bastante esse novo doador. Voltamos com o sangue bom nos hospitais, vamos estimular o que nós já temos, que é o Use e Devolva Seja Sangue Bom, que é um projeto muito interessante, que nós emprestamos cadeira de rodas, cadeiras de banho, camas hospitalares. E você pega uma documentação, e eu não conheço 90% das pessoas com as quais eu já atendi, só de cadeiras de banho, nós temos mais de 1.200 emprestadas, cadeiras de roda mais de 1.000, muletas incontáveis, quer dizer, e o projeto funciona, quando a pessoa deixa ou não necessita mais, ela nos informa, uhum, e nós já disponibilizamos para que alguém possa usar novamente. E esse projeto atende todo o estado, Carlos? Atende todo o estado, a gente às vezes consegue sempre com um parceiro, uhum, buscando uma parceria, e ninguém doa dinheiro. O Instituto Sangue Bom não tem conta bancária e não aceita doações em dinheiro. E quem quiser ajudar o Instituto na doação de equipamentos como cadeira, como muletas, e quer, por exemplo, às vezes a pessoa ela não tem, mas sim, ela quer adquirir para ajudar, como é que ela faz? Nós temos a página no Instagram, uhum, Instituto Sangue Bom, deixa uma mensagem para a gente entrar em contato, né? Eu mesmo faço o contato, articulo. E o interessante é que eu não conheço as pessoas que recebem, né? Uhum. Então, por exemplo, você usou a cadeira, você me liga, você também não me conhece pessoalmente, ó, estou com a cadeira disponível. Eu falo, João, quando tiver um pedido, já te aviso. Então, liga a Maria, fala, precisa da cadeira. Fala, ó, vou te dar o telefone do João. Liga e pega com o João e assim a corrente vai se formando. Essa pessoa foi beneficiada, permanece vinculada ao Instituto e muito grata, uhum, né? E nos ajuda a manter viva essa chama da solidariedade. Nós temos agora a quinta corrida Sangue Bom encaminhada, cuja renda é 100%, é a única corrida 100% solidária, 50% vamos doar para o Hospital de Câncer Alfredo Abrão, uhum, e os outros 50% vamos fazer o Natal Solidário Sangue Bom em sua quinta edição. São 20 dias de Natal, a gente visita todos os hospitais, escolas, instituições. Eu fico praticamente Papai Noel, ou de Anão Noel, porque eu sou um cara baixinho, né? Fico de roupa de Papai Noel o mês de dezembro inteiro. Temos dia 12 de dezembro, o terceiro jogo entre os transplantados, meu amigo Carlos Henrique, o cuiabano, transplantado renal, contra o meu time, né, que eu sou transplantado de medula óssea. Reunimos amigos, fazemos um grande congraçamento pelo esporte e arrecadamos com isso alimentos, presentes, para que a gente faça o Natal muito fraterno, que a gente está precisando, depois dessa pandemia, que a gente precisa de um abraço. Mesmo que não seja efetivamente um abraço, né, forte, com os braços, a gente pode fazer um abraço com carinho, com presente, com alguma lembrança ou com uma cesta de alimentos, né, para aquecer o coração e a alma das pessoas. É uma chama que não dá para se apagar, né? Não. E assim, tem o projeto também, esse ano, da Corrida de São Silvestre, né? O canal oficial de TV lançou a São Silvestre esse ano, que é a 96ª edição, com uma matéria feita comigo, com o meu doador, o Dudu. Que legal. Né? E nós já estamos treinando para São Silvestre, já estamos inscritos. Ah, legal. E vamos correr a São Silvestre juntos, eu, a minha namorada e ele. Né? Vai ser uma corrida inédita, né, entre o doador e o seu receptor, porque é um doador vivo. Sim, sim. Né? E vai ser muito bacana e bastante emocionante. Fora os outros projetos que vão aparecendo e surgindo, quer dizer, agora a gente quer abraçar o mundo. Né? Eu levo a vida literalmente com o binômio alegria e intensidade. Quero, de alguma forma, retribuir toda a alegria que eu estou tendo de estar vivo, falando aqui com você, falando com as pessoas e falando de amor por onde quer que a gente passa. Maravilha. O Carlão fez esse percurso, ele sabe da dificuldade que passou. Você acha que a possibilidade de você, a partir de agora, ter um outro projeto maior que os 800? Já passou alguma coisa aí por essa cabeça de poucos cabelos? Como tem pouco cabelo, o que mais a gente faz é pensar. Assim, já tem algum projeto mais ou menos engatilhado, um projeto dentro do estado. Uhum. Né? A gente quer levar isso para os... voltado para os pontos cardeais. Né? Vamos chamar Sangue Bom Norte, Sul, Leste, Oeste, no coração de Mato Grosso do Sul. Vamos, né, nessa forma, levar o esporte, vamos levar a mensagem da solidariedade e vamos levar a formação. Quando a gente fala em formação, a gente vai falar o que é mito, o que é verdade sobre a doação de sangue, medula óssea e órgãos e a importância disso. Eu só posso almejar e pensar isso graças ao Dudu, a quem você se referiu, que terminou e concluiu o desafio 800 comigo, fazendo os últimos 5 quilômetros comigo. Eu fui recebê-lo na cidade de Bauru, para que o dia seguinte ele fosse correr comigo.
Hoje ele é um filho, é um irmão, ele tem 28 anos. E está treinando para São Silvestre, já perdeu 16 quilos. É, então, fizemos os últimos. A nossa chegada foi, assim, emocionante. A cidade de Jaú nos acolheu de uma forma indescritível, assim. Os clubes de corredores, os clubes de bike, todos nos esperando na entrada da cidade. Uma coisa imensa, João, imensa. Aí os remédicos, que são os médicos do Riso, uhum, que trabalham nos hospitais em Jaú, e a Casa Ronald de Jaú, que é a casa que hospeda as crianças que vão fazer tratamento no Hospital Amaral Carvalho, que faz um trabalho super sério. Aí percorremos juntos, né? E isso ao longo até o hospital, pelo centro da cidade. E esse cordão que vinha atrás da gente, com toda a segurança, a biossegurança, uhum, de distanciamento, foi crescendo, crescendo a população. E teve gente que foi de roupa. Eu falei, não vou chegar com você, porque a gente ouviu na... Então houve a rádio, as rádios da cidade, uhum, chamaram a todos para nos encontrar na entrada da cidade, às 10 horas da manhã, dia 18, que a gente ia celebrar a minha chegada e celebrar a doação de medula. Então foi lindo. Aí chegando no hospital, na frente do hospital, os profissionais de saúde, os meus médicos, com um pórtico de chegada fantástico, maravilhoso, emocionante a nossa chegada, né? Então, assim, em todos os momentos, a gente viveu momentos de muita emoção, de fraternidade, de carinho das pessoas. Então, as pessoas têm um amor ao próximo que está, às vezes, adormecido. Eu acreditava que a pandemia tinha despertado isso com mais intensidade, mas, na verdade, não. O grande desafio que a gente tem que fazer é realmente tirar alguma carapaça, alguma crosta que esteja ao redor desse coração e olhar para o próximo como se fosse realmente e efetivamente o irmão. Tem que olhar e se incomodar com a situação desigual que nós temos hoje, bastante clara e alina. Basta observar os pontos e toda passagem que você faz no sinaleiro, você vê o tanto de pessoas que estão ali precisando. Então, não se comover com uma situação como essa chega a ser desumano. Então, nós temos que nos comover e acharmos juntos uma saída. Né? Acho que sem radicalismo, sem extremismos, mas acho que a forma que faz o bem é estender a mão. É, e o Instituto tem essa proposta, né, de levar essa mensagem de solidariedade através do esporte, através da doação de sangue, medula óssea e órgãos. O Carlão, você acha que a solidariedade, o voluntariado, a benesse, a consciência coletiva, deveria ser uma disciplina no currículo escolar? Eu não acredito nisso. Até porque, assim, quando eu vejo alguns projetos de bonificação para quem é doador de sangue, uhum, a inscrição vai ter desconto, a inscrição para show, para concurso público, eu voto contra. E a associação que representa a BTX também pensa contra. Uhum. Por que não se bonifica a solidariedade? E como professor, que sou há 38 anos, você não ensina ninguém a ser gentil. Você vai ser gentil se você observar quem te cuida, que são seu pai, sua mãe, são gentis. Então, esses valores são herdados na família. A escola pode dar orientação, fazer palestras. Agora, a criança, por exemplo, ela vai comer verduras e frutas se ela observar que em casa o pai, a mãe, os irmãos comem frutas, comem verduras. Porque não adianta você pedir, filho, come fruta, filho, come verdura, se você não come. É verdade. Então ele vai copiar, por exemplo, o pai acorda para jogar futebol, ele vai gostar de futebol, se ele vê o pai repetindo várias vezes aquela situação. Não que ele venha a ser um craque, mas ele vai desenvolver gosto se ele observar essa. Da mesma forma que quando ele vê um pai ou uma mãe agredindo ou xingando alguém, ele vai ver aquilo e vai imitar. É verdade. Então, você colocar uma disciplina numa escola não vai funcionar, você não ensina ninguém. Não é uma matemática. Não é. Professor Carlão, foi um prazer falar com o senhor aqui na TV Estado. Bacana. Play. Espero que o senhor retorne para falar dos projetos do Instituto Sangue Bom. Parabéns pela iniciativa, sucesso, foi emocionante. Bacana. Eu imagino que ficou na sua cabeça e o que, que você vai fazer para retratar isso num livro ou num filme. Isso não pode ficar em vão, né, professor? Acho que vem um livro aí. É o livro, é isso. Acho que vem um livro. Opa. A princípio, um livro, a gente recebeu uma proposta aí. Então, que legal. A gente, né? O importante é que teve bastante repercussão, muita repercussão nacional mesmo. Uhum. E eu estou recebendo várias propostas de palestras do país inteiro. Oh, gente, e isso a gente vai levar para o país. Então, eu levo a mensagem da solidariedade, mas, consequentemente, eu vou levar no peito, sim,
meu estado, que é Mato Grosso do Sul, minha cidade, que é Campo Grande. Olha que projeto massa. Então eu levo o nome da minha cidade, levo o nome do meu estado e levo a bandeira que eu quero que o meu estado represente. Quero que o meu estado, que é Mato Grosso do Sul, que minha cidade seja Campo Grande, seja a cidade mais solidária do país. Ah, é um sonho. Ninguém começa a subir a escada pelo décimo degrau, começa pelo primeiro. É verdade. Né? E eu acredito que a gente tem que plantar a semente e lutar para que ela germine, possa germinar, futuramente florescer e frutificar. É isso aí. Parabéns, professor. Obrigado, João. Até a próxima. Até a próxima. Pois é, pessoal, olha que alegria receber o professor aqui e falar de coisas boas, positivas, solidariedade, vida. A gente volta em uma outra oportunidade. Até mais, pessoal.